Mas eu acho Não engraçado que o... Por exemplo, o Caio, mano, ele é o melhor com melodia, velho. Nossa, isso... Que, isso ele, é uma... ele lembra umas melodias que eu paro... Às vezes ele... Mano, você lembra daquele som, aí ele começa a fazer melodia e é. assim pra ele. <laughs> parece que ele, antes é, parece de que, que ele treinou o beat antes de falar. ele treinou o beat antes de falar. Tipo assim, pergunta é. e você pega e manda, Caio. É. Qual, qual a, memória, é, a memória musical dele qual a é Qualquer melodia do Star Wars. eu, eu é. Lógico que é fácil, pra Depende de qual você quer. Se for é, a marcha do Herói é, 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 Imperial, é. leal, né? Marcha é Imperial. Não. Cara, você não vai lembrar. Tinha um programa do Sil Santos que assim: qual é a música? Que eram as notas musicais. Se pabllo, eu fosse lá, ele ia Você lembra pabllo. dessa parada que <laughs> sei lá, Star Wars. Já faz tum-tum-tum. Aí o cara matava a moça, ah, eu lembro, tá ligado? Isso, é é mas... é pra fazer o seria ótimo nesse seria, programa, mano. Ele é, ele, é, ele é... Porque, assim, o Caio ele tem uma, um bagulho que é uma parada... Isso eu vou falando porque eu conheço há muito tempo ele, mano ele tem ele consegue identificação de nota para ele é um bagulho muito simples né? ouvido é. absoluto é. eu não sei se ele chega a ser ouvido absoluto mas que tá ali do lado tá mano eu não sei se eu consigo Sério? bater Aqui, que nota foi essa que eu <laughs> isso aí foi o POC <laughs> <laughs> POC é, sustenido POC mas ouvido absoluto é isso né tipo é um um barulho é, assim. você consegue é. identificar é. a nota é, do barulho é, é é, é muito você muito. Pode mas, mas tipo sempre é. que a gente vai vocês perguntaram até sobre a gente se complementar e tal tipo, quando a gente vai fazer Tirar o cover de alguma música, quando a gente coloca no YouTube o vídeo, geralmente o Caio que consegue pegar já muito rápido exatamente como que é a melodia, a harmonia, o baixo. Hum. Ele identifica eu... as notas isso muito isso aí. simples. Eu, Cara, assim, eu é... tenho uma melhor identificação de graves e bateria. Rítmica, principalmente. Rítmica, rítmica eu paro ou escuto um mascote eu ah, beleza, consigo identificar. Agora a harmonia eu tenho uma dificuldade mesmo. Tem uma música do TikTok que vocês estão querendo tirar, que não, não saiu ainda? Eu... Não, vamos Ou falar a da última da, da que vocês tiraram e fez, do a gente fez. A última que fez. Eu qual foi a música bem. mais louca não, que vocês fizeram, é, assim, que vocês curtiram, que vocês falam mas... assim no do... TikTok. Essa aqui a gente fez e ficou ah. do caralho. A gente fez, e sabe, que vocês fizeram e foi foda. Ah, foi foda. a Desenrola. Mas o que eu acho legal contar aqui ah, é a nossa última experiência. Ah, vamos fazer Preto e Desenrola então? Sim. Mas só contando dessa última experiência, não. porque foi uma dificuldade. E eu acho que é a dificuldade que é legal contar. Porque mostra o desafio. O desafio é importante pra gente, mano. Porque é muito legal a gente estar tá na nossa zona de conforto. Ah, é. pô, saiu a bateria, saiu o grave, saiu o... Ba... É. Beleza, conseguimos fazer. Mas que nem uhum. a gente foi fazer agora a Xalá, Red Xalá, do Dragon Ball Z. Xalá, Red Xalá. Foi mó treta, mano. Foi difícil. Não saiu. Não saiu. As notas eram muito agudas. Uhum. A gente tentou fazer, não ficou da hora. Sabe o que eu acho? É porque o anime, ele coloca na abertura mais do que só os básicos que a gente tem visto hoje em dia das músicas tipo, porque aí tem tipo três tipos de harmonia rolando com baixo com um monte de efeito é muito rico é, instrumentalmente falando é. muita Galera. coisa que tem ali e aí a gente tipo pegou e fez a experiência também de gravar com o microfone e aí a gente foi gravar e falou cara que louco né tipo, a gente achou que esse um negócio fácil pegar a abertura de anime pelo menos esse não, não foi não tão é fácil não é porque essas paradas japonesas não que às vezes lá é um outro Até a bateria não, é um timbre não. muito diferente assim a, a instrumentalidade deles é, é outra não outra. instrumentalidade e a forma de orquestração musical dele. É. Uhum. é. um bagulho que, tipo assim. Tem muita ponte, muda muito. É, a nota. mano. Chega no Tem refrão, o refrão, ele é, ele é um refrão muito. Muito épico. É, muito É um épico. bagulho muito. Você pode prestar atenção, a maioria das intros de anime é um. Aí volta pro bagulho. É da esperança, geralmente é meio esperançoso. É, e aí. E aí, quando a gente foi parar pra identificar os bagulhos, a gente virou e falou: Caralho, é difícil, mano. É. Não é, é. E ainda tem é. os caras cantando no meio. Que foi lá: you know é. Hadjoel, ah, é o marrom. Tá é, cara. Ah, cara. colocou no consumo. O Joker é o cantor do anime. Vocês estão ligados. Quem conhece Cavaleiros do Zodíaco entende o que, em que breve, ficou. <laughs> em beatbox no CJC TikTok. <laughs> CJC beatbox. Ah, manda essa do Dragon Ball aí, é. pô. Oh. Não, não, então, não, essa, essa não. É uma segunda visita, a gente vai vir Aí já cosplay, spa. se quiser. Fechou, fechou, o... fechou.